dia, pessoal. Vamos lá para mais uma gravação operando junto com o MetaTrader. Porque eu vou dar uma entrada aqui, ó. Vocês podem estar olhando aqui, ó. Na hora que tocar aqui, ó, vou entrar, ó. É só olhar. Bateu, eu entro lá sem pensar duas vezes. Ó, tá para bater. Vamos entrar lá, ó. Audio card. Bateu, bateu. Pronto, vamos para baixo. Ixi, o tempo não foi o melhor, não. Vamos entrar nesse aqui, ó. Mas... Por que eu entrei? Porque o MetaTrader me indicou aqui, ó. Bateu, ó. Confirmação, ó. Agora tem que retrair. Por isso que eu uso o Don Forex junto com o MetaTrader, o indicador, para ter confirmação. É arriscado, porém eu entro só com M5. Bateu na minha zona de M5. Olha aí a retração. Top, agora vamos lá no meio. Ó, só que eu entrei muito. Vamos no que eu entrei errado lá. Olha onde foi buscar. Ó. Win, vitória. Que top. Fiz duas entradinhas. Por isso, pessoal, que se você não tiver conhecimento de mercado, você vai ser só perder. Porque você tem que ter certeza nas suas operações, nos seus conhecimentos, para você estar dando a entrada. Entendeu? Eu vou estar mostrando aqui para vocês quanto win poderia ter dado aqui, ó. Igual aqui, ó. Deixa eu fechar aqui. Ó. Top, pessoal. Top, top, top. Tá mostrando aqui. Aqui, ó. Quanto win podia dar, ó. Um, dois, três. O MetaTrader indicou aqui também, ó. Quatro. Agora vamos lá no outro que eu entrei errado. Olha lá. Duas entradas erradas. E olha aí. Um win, pessoal. Dois win que o MetaTrader me indicou lá, ó. Ó. Bateu aqui, ó. Foi onde ele me indicou, ó. Ó. Bateu aí, entrada, compra para venda. E o win, olha lá, respeitou. Então, pessoal, antes de você estar operando, busque conhecimento, busque conhecer o mercado, que vocês vão ter resultado. É uma gravação rápida só para você estar abaixar o MetaTrader 4 e ter o Don Forex e opera junto com ele, que é o que eu indico. Beleza, pessoal? Qualquer dúvida à disposição. Valeu, muito obrigado a todos.